Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e este é o oitavo episódio do nosso tutorial do Logosoft Comfort da Siemens. No episódio anterior nós vimos algumas funções lógicas adicionais com efeito de gatilho. No episódio 6, nós vimos algumas funções de temporização. Vamos aqui agora prosseguir com as funções de temporização. Vamos ligar aqui a, a Facecam, vejamos, ok, aí estamos, vamos ajeitar aqui a posição que está um pouco ruim. E vamos aqui ab abrir aqui o software. Vamos lá. Cadê aqui o software? Aí está. Vamos então criar aqui o novo, novo projeto, novo arquivo. Aí está. Vamos observar aqui o que nós temos. Vamos criar aqui o projetor. Espera aí, ele que está aqui. Deixa eu criar aqui o projetor. Vejamos. É demorado aqui para ligar. Ok, vamos lá então. Vejamos aqui. Aqui os timers, nós tínhamos visto. Nós tínhamos visto até aqui o edge triggered, wiping, delay. Agora vamos ver esse daqui, asynchronous, pulse generator. O que será que é isso aqui, hein? Vamos lá. Vamos colocar aqui. Vamos ver aqui as configurations. Eu tenho aqui ó, o pulse width, que é o high time e o Interpulse widget que é o low time uh, vamos colocar aqui é, dois segundos para tempo alto e um segundo para tempo baixo uh, ok vamos lá então aqui que nós temos aqui inv isso aqui é o enable vamos colocar aqui uma chavinha aqui para a gente ter o controle né liga desliga É, vamos ajeitar aqui, peraí, é o input um e agora é, tem aqui esse inv, que é o invert. Vamos colocar aqui uma outra chavinha, input 2 Ok, vamos rodar aqui. O que, que nós temos aqui? Vamos acionar. Olha, dois segundos de tempo alto. Só que vamos colocar aqui uma lâmpadazinha aqui. Que vamos pegar a saída. E vamos pegar aqui a lâmpadazinha. Ok. Olha lá. E fica dois segundos aceso e um segundo apagado. Ok, vamos ver se tem alguma configuração a mais. Não, não tem. Não tem aqui um reference. que vocês não estão vendo aí. Não tem aqui, ó. O reference está bloqueado aqui, não tem. Agora aqui tem o invert, vamos ver o que é o invert. Está funcionando aqui, né? Vamos ver aqui. Ah, o invert ele troca. Então agora ele trocou, a, a, ele girou uma inversão aqui nessa chavinha, aqui. é como se colocasse aqui uma chavinha NF aqui. Então agora ele fica dois segundos apagado e um segundo acesso. Então é como se fosse aqui agora aqui uma chavinha NF aqui, ó. um break contact. É apenas isso. Ok, bem fácil, né? Esse daqui não tem, não tem nenhum mistério, né? Foi bem fácil deduzir aqui a, a, o, o, o funcionamento. Uh, só que vamos ajeitar aqui, tá, tá meio escuro aqui, vamos aceitar aqui a iluminação, uh, vamos lá, apesar de que continua meio escuro aqui, hein? vamos dar uma ajeitada aqui, continua escuro aqui, vamos ver aqui então, rapidamente, Pronto, ele vai tudo de uma vez? Tudo bem, ok. Vamos lá. O que nós temos agora aqui para poder se divertir aqui? Vamos ver o próximo item aqui. Já vimos aqui o então, synchronous Vamos ver aqui ó, o random generator. Vamos ver aqui. Aqui está o random generator. Vamos ver aqui as options que ele tem aqui. Uh, deixa eu mandar para vocês aí. Ah, esse daqui aceita reference. Mas vamos ver aqui, ó. então é, é aleatório, random. Então aqui ele dá o um máximo, aqui, ó. então o aleatório fica em algum valor intermediário. Vamos colocar 5 nos dois aqui. Ó. Pronto, 5 nos dois. E vamos ver ele operando aqui. Vamos colocar 4 aqui para ficar diferente. Então o tempo alto é algum valor entre 0 e 5. E o tempo baixo é algum valor entre 0 e 4. Ele não tem aqui a opção de colocar o mínimo aqui, né? O mínimo, não tem opção. É só o máximo que a gente pode escolher. Vejamos aqui, vamos colocar aqui uma chavinha aqui. Vai ser o i3. E não tem aqui nenhum option aqui, ó. não tem nenhuma opção. E agora aqui vamos fazer aqui um copy paste. Ctrl C, Ctrl V opa! Vamos tentar de novo aqui. Ctrl C e Ctrl V. Não deu. Ok. Aqui eu quero o timer 2. Timer 2 aqui é o Q2. Pronto. Vamos ver então se ele está operando aqui aleatoriamente. Vamos ver aqui. Vamos ligar aqui o I3. Olha lá. É, então ele é, o tem, o tempo aqui para Ah, entendi aqui. Aqui é o tempo para ligar e o tempo para desligar. Então ele dá um retardo nos nas, nas duas bordas, vamos desligar aqui, ó. Então para subir deu 13,7. E para descer. Ele já zera aqui e não mostra, né? Vamos subir aqui. Agora deu um delay de 2,43. Agora para descer, é um e alguma coisa então ele dá o delay para subir e para descer então ele dá um retardo nos dois lados é, então aqui é o retardo para na borda de subida aqui é o retardo na borda de descida aqui tem isso daqui current parameter value ok agora tem essa opção aqui de reference o que, que é esse reference é, aqui tá pegando aqui um outro contador então, para subir, é, ele, ele vai usar esse outro contador aqui. Ó, vamos ver. Vamos rodar aqui. Cadê? Opa, já estava indo. Já estava... Ah, vamos subir aqui. Vamos ver. Não está fazendo nada aqui. Vamos, vamos ligar aqui. Não está funcionando, hein? Tentar inverter aqui também. Não está indo. Então, esse, esse reference aqui não deu certo, hein? Vamos dar um stop aqui. Vamos ver o que a gente fez de errado aqui nesse reference. Ah, está em minutes. Aqui tem que estar tá em seconds. Pronto, vamos lá. Ah, já ligou aqui. Vamos ver. Então ele liga sozinho com base nesse daqui, agora vamos desligar. É, aí para desligar é, é, é ele mesmo aqui. Agora para subir, aí não tem aqui, ó. Aí ele depende lá do... Anterior, mas por que, que tá... Aqui ele voltou para minutes? Aqui vamos dar uma olhadinha aqui. Tá tudo em tudo seconds aqui. Vamos ver aqui Está tudo em seconds, por que, que a hora ficou lento aqui? Olha lá, acendeu Desligar Liguei Aqui está dizendo 4 segundos Contou 8 aqui, não entendi por que contou 8 Vamos lá, vamos desligar aqui de novo, dar um tempo aí. Vamos subir. Deu 10 segundos aqui. Será que tá, o software está bugado aqui? É, talvez o software esteja bugado aqui. É, então não deu para entender direito aqui o que é esse reference aqui. Mas ah, tudo bem, mas tinha como for no modo normal, deu para entender bacana, que ele é aleatório na subida e na, na descida. É, aqui vamos tirar aqui, vamos colocar aqui, só para deixar ele pronto aqui, 4x4, ok. Vamos ver o próximo aqui, o que nós temos aqui. É... Stairway, stairway Lighting switch O que, que é stairway? Deixa eu ver aqui Stairway é, stair, é Piso Caminho por piso Será que é, é, é escada? Escadaria? Acho que é isso, ele apaga automaticamente Deixa eu, deixa eu ver aqui O que, que é stairway Vamos ver aqui É, a escadaria. Perfeito, vamos lá então. Deve é... então, ser é uma chavinha que desliga sozinha, será que não é? Não é isso. Vamos parar aqui. Opa, vamos parar aqui. Opa, já tinha parado. Vamos lá. O que é esse stairway aqui? Ele tem só uma entrada aqui. Não. Pô. Essa bugada que ele dá aqui. Vamos ver o que ele tem aqui. Uh, quanta configuração aqui tem o OFF delay. Uh, use default values for pre-warning. O que será isso hein? Então aqui é o tempo para desligar. Vou colocar 3 segundos aqui. Uh, ele estava aqui em é, aqui, ó, 15 segundos. Vamos colocar 5 segundos. Aqui também tem o um reference ali, mas tudo, tudo bem. Uh, uh, off delay it must be longer than the pre-warning time. Uh, aqui. Vamos tirar aqui o default. Pronto. Vamos ver o que, que vai ser isso aqui. Vamos lá. Vejamos, então aqui eu quero o timer 3 e o que 3 ah, aqui também, vamos, vamos colocar aqui uma chavinha aqui, é, vamos lá, mic contact, vai ser o input 4. Vamos rodar aqui, vejamos, vamos lá, é o SQ3 aqui. Esse daqui eu vou desligar, pra não ficar nada poluindo aqui o visual. E vamos lá, vamos apertar aqui, vamos ver. Falei que não tá indo aqui? Esse daqui não tá contando, né? Ah desliguei aqui, vamos ver. Ah tá, então quando eu ligo aqui, é imediato. Aí quando eu desligo aqui, ele espera. Então dá um retardo na desenergização, como tá aqui. Vamos ver aqui ó, o que mais tem aqui. Ó, esses valores estão iguais aqui. É, vamos ver aqui agora, vamos colocar aqui ó, o pre três 3, vamos ver quem é que vai mandar aqui na parada. Vamos lá, liguei, início imediato, soltei, dois, três. Ah, então aqui ó, ele permanece ligado até o 3 aqui. Ah não, ele vai até o final vamos ver ele voltou a contar aí. e dá uma piscada aqui Ah entendi aqui Ele dá uma piscada aqui para alertar Que vai desligar a lâmpada Que é para as pessoas ficarem sabendo Ah entendi agora aqui Por isso que chama pre warning Vamos ver aqui, então aqui ó, pre-warning, então ele vai desligar aqui, mas aí vai me dar o um pre-warning, vamos colocar aqui por exemplo, 10 aqui, e vamos colocar aqui ó, o pre-warning no 7, e o período do pre-warning é de 1, um, é um segundo, um segundo de pre-warning, vamos ver, Vamos lá, liguei, desliguei. 2, 3, opa! Por que desligou ali no 4? Que estranho, vamos de novo aqui. Ah, entendi aqui. ó. Vamos lá. É, então esse 7 aqui ó, é depois da apagada, por isso que deu 3 ali. Então, ele vai dar 7 é, segundos depois de, de é, ter, dado, ter dado aquela piscada. Então, se eu colocar aqui 2, vamos colocar 3 aqui, ó. Aí ele vai agir como eu quero. Ele vai me dar 7 segundos ali e depois vai dar uma apagada. Vamos ver. É, vamos desligar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eu dei uma piscada, 8, 9, ah, ok, perfeito. Agora aqui também a gente pode mudar o period, vamos deixar aqui agora como dois segundos aqui ó, apagado aqui, vamos ver, vamos lá, sobe, desce um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Perfeito, perfeito. Aqui tem aqui o, o, o reference. É sempre esse daqui, né? Mas tudo bem, não vamos usar o senão... não. Acho que tá complicando demais, né? Tá ficando difícil aqui. Teria que ler o manual, estudar o manual. É, multi function switch. Caramba, ele tem duas entradas aqui. Quatro? Que ó, parâmetros, vamos ver. É, caramba, esse daqui é difícil, hein? Janela é cumprida aqui. Off delay time. Permanent Light Pre-Warning Aqui é igual ao anterior lá Aí o Retentivity aqui embaixo, tudo bem Aqui tá, tá um pouquinho complicado, hein? parece que ele é baseado no anterior lá Vamos ver aqui Vamos colocar aqui ó 1 é, um e 1 um aqui porque eu já sei o uh, que, que vai ser? Vai ser no final. Então aqui eu vou colocar dois aqui. E um período aqui, ó. De pre-warning. Então ele vai desligar que a foto do dois para terminar. Acho que é isso. Acho que é isso, é. Agora aqui, ó. O off delay time. Vamos colocar 10 aqui. E o permanente. Permanente light. O que, que é isso, hein? Não faço a menor ideia. Vamos ver aqui, então, vamos prosseguir aqui. O que, que é isso daqui? Isso aqui é o reset. Aqui é o trigger. Entendi. Vamos lá. Então, aqui é o input 5. E o reset. Vamos pegar aqui input 6. Não que eu queira fazer um reset agora, mas a gente vai fazer depois e agora aqui pegue isso aqui: Ctrl C, Ctrl V. Então aqui é o timer 4. E aqui, aqui é o Q4, ok. Vamos lá então. Vou desligar aqui 5x3. Esse ah, aqui está tá dando reset já aqui? Não sei se está dando reset aqui. Vamos ligar aqui. Deixa eu ver aqui o reset. Ah, o reset é em nível alto, ok. Então vou deixar em nível baixo aqui. Aqui, aqui ele não tá contando nada, né? Tá parado aqui. Ele não, não tá fazendo nenhuma contagem aqui. Então tá, tá mal regulado aqui. Vamos ver. Uh, Permanente light. Vou colocar 2 aqui. Ah, aqui tá errado. Aqui, ó. aqui tem que ser 2. Aqui, coloquei aqui nos centésimos aqui. Um. Vamos zerar aqui e vamos rodar. Não, não tá indo. Desliguei. Ela não tá contando nada. Se eu ligar aqui. Ah, também não funciona. O que será, hein, pessoal? O que, que eu fiz de errado aqui? Vou colocar 5 aqui em permanente light. Ah, agora sim, vamos ver. 3, 4, 5. Ok, então, ficou 5 aqui com, com o tempo ligado. Aqui. Vamos reiniciar aqui. Ó. Vamos lá: 3, 4, 5. Ok, então isso aqui é o permanente light. Então, vamos desligar aqui. Só que agora não está contando. Desligou, ué, que difícil, hein? Vamos ver aqui. Vamos lá, vamos desligar aqui, ó. A lâmpada ficou acesa. Ah, então é na borda de subida. Ah, tá aqui, ó. O desenho aqui é auto-explicativo. Na primeira borda de subida, inicia. Na segunda borda, finaliza. Vamos ver. Ah, então, borda de subida, ligou, eu posso interromper também, ligou aqui, só que essa contagem aqui não está fazendo nada com a lâmpada aqui, né? A lâmpada não, não mudou nada aqui, ó, vamos agora desligar aqui, ó, também, aqui, nem teve outra contagem aqui, então tá, tá meio estranho, não está funcionando a, a contento não, vamos zerar isso aqui, vamos ver o que, que vai acontecer, se vai mudar alguma coisa, vamos lá, 4, 5 e desligou. OK, Olha, reiniciei pronto. Então tem alguma coisa errada aqui. Vamos ver aqui. É off delay time. O que será que é esse off delay time aqui? Porque não, não tá, O off tá tá imediato. Aqui tá marcando como 10 segundos, mas como? Vamos ver. Para ligar, deu 5 ali. Agora, para desligar, desliga imediatamente. Acho que aqui vai compensar colocar o push button aqui. Porque é só na borda mesmo de subida. Então, vamos lá. Liguei aqui. 3, 4, 5 opa, por que eu atendo para. Ah, entendi. Ah, entendi aqui, ó. Ah, vamos desligar aqui. Vamos ver aqui. 8 9 Aí ah, ele apaga. Ah tá, por isso que é bom colocar o push boto aqui, a gente enxerga isso daqui. Melhor. Vamos ver aqui. Então, esse daqui é o é o tempo que ele leva para desligar. Então ele desliga a lâmpada automaticamente. Agora esse permanente light aqui é que eu não estou entendendo aqui. Vamos ver, se eu apertar aqui, vamos rodar. Se eu, manter, se eu mantenho apertado aqui, ele vai até 5. Olha lá, vai até 5. Soltei aqui. Aí fica travado aqui. Fica travado. Agora, se eu soltar aqui, ele, ele iniciar, então, ele tem dois comportamentos. Se eu der um pulso aqui, ele conta até 10. Que loucura, hein? 8, 9, 10. Agora, se eu mantiver apertado aqui, ó. É o permanent light. Então, se, se eu quiser uma uma luz constante, ah, agora deu para entender o que, que é esse negócio aqui. É o seguinte aqui, ó, vamos. Olha só, uh, se eu der um peteleco, ali, ó, ele vai me dar um tempo. Vamos colocar 5 aqui, por exemplo. Ó. Se eu der um peteleco, ele vai manter a lâmpada acesa e vai desligar automaticamente. Agora, se eu quiser que a lâmpada fique, fique é, o tempo todo acesa, eu tenho que colocar aqui. Ó, vamos colocar 2 aqui, por exemplo, dois segundos. Ah, agora entendi. Isso aqui é bom, bom para um corredor, por exemplo, de um estabelecimento público. Então, ó, se eu dou um piteleco, fica por 5 segundos ali. E apaga. Ó, se eu quiser manter a lâmpada acesa, eu tenho que pressionar por 2 segundos. Pronto. Ó, aí a lâmpada fica acesa. Ah, entendi. Entendi. Agora aqui ó, é, é, quando ela vai apagar. Quando eu apagar automaticamente eu posso colocar aqui um pre-orning. Então aqui está em 5 aqui. Vamos colocar aqui ó, em 4. E aqui ó, vamos colocar em é, meio segundo aqui, ó, 50 centésimos. Vamos ver. Um vamos preteleco, vamos olhar para a lâmpada. Não, não, não funcionou. Não funcionou. Ah, nada aqui é trivial, hein? Ah, mas aqui, peraí, vamos ver. É, tava certo aqui. Por que será? Vamos colocar um aqui. Que estranho. Priorning é quando vai desligar. Ele, ele desligou um pouquinho antes ali, né? Deu para ver. Ele desligou um pouquinho antes ali dos 5 segundos. Então, ele está tá funcionando aqui. Ah, aqui. Ah, entendi aqui. Ó, fiz errado. aqui. Ó, o período aqui: ó, 50. E aqui. Eu é, tinha invertido aqui. Aqui é um. 1. Aí ele vai dar um petelequinho ali no final. Vamos ver. Vamos lá. Vamos olhar para a lâmpada. Aqui você vai dar um peteleco ali antes de desligar. Ah, pronto, ó. Olha lá. Ela deu uma, uma piscada ali antes de desligar. Pronto. Ah, funcionou. Ah, agora entendi, mas é difícil, hein, pessoal? Não é fácil, hein? E olha que eu nem me meti aqui ó, a pegar esses references aqui. Ó. Pelo amor de Deus. Nem me meti a pegar os references. Peguei apenas os padrões locais aqui. Valores absolutos. Então, pessoal, acho que já deu para aprender aqui é, esses três módulos. né? Esse daqui. Que é, o aí, não põe aqui Asynchronous Pulse Generator Esse daqui que é o Random Generator E esse daqui que é o mais complexo de todos Que é o, é, não, esse daqui é o Starry Lighting Switch E esse daqui é o quarto Que é o Multiple Function Switch Esse aqui foi difícil mesmo, hein Aí pessoal, no, no próximo vídeo Ou depois, eu não sei é, Talvez a gente nem fale sobre isso, porque estamos aqui, ó A gente já viu aqui os básicos Agora aqui, ó é, é, dia da semana, ano. Aí aqui que começa a complicar. Eu nem sei se eu vou abordar isso aqui não, viu? Acho que a gente vai ver outras coisas aí. Então, pessoal, por aqui a gente, acho que conclui essa parte aqui dos dos temporizadores aqui na CLP logo. Então, pessoal, vejo vocês aí no próximo vídeo. Até mais, pessoal. Tchau!